Rapaziada do YouTube, aqui quem tá falando é Johan Vlogs e estamos aqui para mais um vídeo. Pessoal, o vídeo de hoje é muito diferente. Olha só o que temos aqui. Olha o que chegou pra gente, galera. Ombro a ombro, a grife do vaqueiro moderno. Galera, vamos dar uma verificada aqui agora no material. Agradecer aos nossos parceiros da Ombro a Ombro. Heitor, muito obrigado aí, meu querido, pela encomenda aí. Agora vamos abrir pra dar aquela conferida, né? Eu tô curioso. Já tem uma semana que esse pacote chegou e eu lá em Glória não pude vir, mas agora eu tô em casa e agora eu vou ver esse negócio aqui. Pera aí, viu? Nairã, agora nós tá bem. Tá bem vestido, tá bem moderno. Olha só, meu querido. Vamos lá, vamos dar aquela conferida agora. Ó, olha só, pessoal. Pessoal, se vocês quiserem estar adquirindo aí as camisas da Ombro a Ombro, acesse lá o site www.ombroombro.com.br e sigam a página do Instagram deles, ó. Camisa top, viu? Qualidade de primeira linha. Deixa eu botar aqui. Tá muito, muito bem embalado, pessoal. Vou dobrar aqui. Ó, cada uma mais bonita que a outra, pessoal. A estampa. Show, viu? Aí, pessoal. É, parceiro. Aí sim, hein? Vamos ver essa outra aqui agora. Show, viu? Ombro a ombro. A grife do vaqueiro moderno, é show, papá! Aí, pessoal. Só camisa top, viu? Ombro a ombro, muito obrigado, parceiro. Vamos usar aí agora. Botar o material pra usar. Obrigado, meus parceiros. É show! Não, meu, pra você dizer que eu nunca lhe dei nada. Seu safado. Veja aí. Pode botar um agora, viu? Veja a camisa, rapaz. Poxa, tá com vergonha. Essa aí não era pra eu vestir, não. Eu não sou. Ah, rapaz, mudou o óculos, rapaz. Desistiu. Hã? Desistiu. Essa camisa aqui não é pra mim ainda, não. Por quê? Mas quiser, pode ficar. Muitos corre boi, mas poucos são vaqueiros. Luiz de Ela, né? Ah, que estreia aí. Nós vamos tirar uma foto lá, massa, pra mostrar. Beleza. O colega meu que tá lá tirando foto. Danilo tá lá. Danilo, né? Valeu. Aí, pessoal. E agradeço a galera da Ombro a Ombro, viu? Eu agradeço, vou tirar as fotos agora e postar. É show, papai. Já já tem show, bolão, viu? Aí, galera. Ombro a Ombro. Brigadão aí de coração. Pelas camisas, já vamos inaugurar elas, viu? Vamos ali assistir um bolão. Dessa vez nosso amigo Nairã não vai disputar nada. Vamos só assistir. E também um abraço lá para os nossos parceiros do Instagram Esteira na Foto. Se você gosta de conteúdo destinado a animais e atletas de esteira, essa é a página. Só foto qualidade, pessoal, lá. Sigam lá, Esteira na Foto e Ombro a Ombro. A grife do vaqueiro moderno. É show, papai! Acabamos aqui de chegar, pessoal, ó. Hoje é coisa simples, 30 100 apenas. Meu carro. Aí o descendo já passou a volta. Na rodada dessa turma vem chegando o Vitúlio. Agora só, Jaú. Vai pra faixa, acredita, vai dinheiro. Era a distância, tá aqui no Zé, tá bom direito, depois da Zé, que não me
Valeu, Cedo. Foi partir, trabalha, vai também, já passou a volta. É chegando, Silvano. Pode vir, Silvano, voltando, vem, Silvano chegando. Vai dar faca com a meta aqui, tá todo mundo. Valeu, boi. Vamos lá, vamos lá, vem chegando, vem, Alessio. Vai dar faca, Silvano, tá que você tá bonito, mas vai ficar. Alô, Alexandre Araújo. Vai, Matheus descendo. A equipe do Aras Boa Sorte vem chegando, vem também. A Cleitinha vai pra sorte. Vai pra sorte, a falta. Bota a raiva, vai levar, né, Maré? Bota a Maré, bota a Maré. Valeu, boi. Valeu, boi. Já passaram, já passaram, já passaram. Uma vez, por favor. Boa noite, que hora você tem? Boa noite, legal, muito aqui, Marquinhos descendo, já agradece o presente, já passou a volta, Marlon. Vai pra faca, Marquinhos, volta, vem, Alessio. Vai, Marquinhos, pega na cara do Vai da Zé, que vai pra ele. Vai, Alessio, vai, Alessio, vai, Alessio, vai, Cavaleiro, vai pra faca, tá aqui, do Vai da Zé, que vai pra faca, você já pegou? Pegou de quanto, puxa? R$400. E aí, o rapaz, você tava perguntando? Não, liga aí, se qualquer coisa, já pode arrumar outro. Aquele que eu dei a opinião. Fica marcando aqui. Oi, mãe. Acredita, tem que fazer cavaleiro, vai pra frente, fica na quinta, depois da Zé, que ele vai. Quase perto. Vai partir, trabalha, vai no cabra blue aí. Vai descendo, acredita, já passou a rota. Vai pra rolando essa turma dessa. Vem chegando, vem. É de volta. Vai pra frente, depois da Zé, que ele vai cair. Valeu, boi. Trabalha, vai no cabra blue aí. Volta pra frente, é de volta, passa a rota, controla, acredita, vai na busca dos paralelas. Aqui trabalha, vai vindo, descendo o cabra blue. Pega, passou a volta, vai Juninho descendo. Acredita, Juninho. Pode vir, vem o grupito agora. Vai pra faixa, Juninho. Pega na boca, vai que ele veio. Juninho diferente. Valeu, boi. Se trabalha, vai no cabo do boi. Salva o seu lado dessa dupla de cavaleiro. Insiste, trabalha, passou a volta. Acredita, Hugo. Vai pra faixa, mão bonita, vem Marcel. Pega na gente, a mão direita, quando a Zé que ele foi embora. Zé. Estamos aqui, rapaziada, olhando aqui a disputa, viu, Nairã. E aquele negócio. Estamos aqui conectados. O que foi que ele fez na primeira senha? Já pegou o retorno, né? Ô, rapaz. Liga aí, seu alô. E aí, galera? Hoje não deu, mas na próxima dá. 4-0. Nunca levei 4-0 na minha vida, o primeiro dia foi hoje. Rapaz, tu já tá reprovado desse jeito. Reprovei no vestibular daí do mundo. Não foi eu, tomei 4-0. O pior foi meu amigo Túlio. Tomou 2 e a mulher deixou ele. Aí esse aqui é ruim. Ei, quem quiser ir por aqui, já dá vá. Agora, se não levar 0, a mulher deixa. Se chega com o troféu, ainda é bom. A mulher já fica mais. Não fica massa, não, fica mais ou menos. Agora, se levar 0. Levar a sério, a mulher deixa. O filho da rodada é disputa, viu, pessoal? Vale pisar, Júnior. Agora!